A mob já tá querendo andar junto que eu sei. Mano, é melhor desistir. Você não vai surfar na minha wave. Não na minha wave. E o que você fez? Lembro que eu olhava pra mob e falava: sai disso não, é pra vocês. Agora olha pra mob, já tá querendo andar junto que eu sei. Mano, é melhor desistir. Você não vai surfar na minha wave. Não na minha wave. Ó, primeiro passo na mão. Bate e volta. Cadê outro microfone? Yeah! E aí, Bert? Gel, hein? Ô, gel! É bate e volta, Bert versus São Gil! Eu quero ver! Já pode ir, já, eita! Boa noite, papi! É batalha, bate e volta, o Bert começa. Na sessão aqui eu sou animal. Esse é o menor Sanchi, tem o menor Todd. O Bert é o menor Nascal, o mais radical. E aí, você sobe na esquerda, sai. Mas agora você sabe que não tem o twist. Eu vou dar um shape na sua cara, virando a minha rampa, sou Bob Bonequist. Bob Bonequist, você tá tirando, tá ligado, mano? Aqui se covardia. Esse cara falou que é radical, você é o Nescau, só que tá sem energia. Você não tá entendendo, vou desenvolvendo, mano, você tá tremendo. Tá ligado, mano, que eu já vou te batendo e você nem sabe o que tá acontecendo. Ele disse que eu trouxe energia, mano, essa é minha improvisada. Depois dessa batalha você chora, onça pintada, unha pintada. Essa é a visão, sabe que aqui o menor não broja. Esse cara é muito louco, no banco da praça escutando uma rocha. A rocha, tá ligado? Aê mano, vou na prosa. Esse cara não é onça pintada, aqui é Black Panther, pantera cor de rosa. Só que agora ele pede pra você um momento. Pantera cor-de-rosa, esse é o crime. Pega a lupinha pra tentar achar seu talento. E aí, ele não entende nada. Só que agora eu sou da investigação. Eu pego a rima, você sai. Quer ganhar de ajuda? Vai chamar o CSI. Não chama o CSI. Tá ligado, mano, que aconteceu? Eu ponho a lupinha, me chama de Ciclope. Se eu tirar Juliette, se fudeu. Você não tá entendendo? Aê, maluco, esse é o Bert, não tem a mente aberta. Tá ligado, vou fazendo uma rima na hora que sempre revigora sua mente, né, esperta. Ah, tem última ainda. Ei, aumenta o beat aí, pô. Aumenta um pouquinho esse. E aí? Ele falou que o Bert tá fazendo uma rima esperta, que não tem uma rima aberta. Só que você caiu na rede, na verdade você é merda. Não tem uma rima aberta, só que você não chega a meus pés. Você é um monte, te chamo de Everest, cajadada de Moisés. Cajadada de Moisés? Mano, agora eu vou falar. Porque você não tem o cajado, então você não vai abrir o mar. Sabe por quê? Faço minha rima. Aê, maluco, vou te falando. Você não tá esperto porque sua mente não é aberta e você não tá improvisando. Oi, família, muito bom. Eu não sabia que tinha, cara. Barulho pra essa batalha! É o seguinte. Você acha melhor, Bob? O quê? Sem porque mic? Todo mundo vai ouvir, eu acho que se o áudio pegar, é sem mic é melhor, tá ligado? Eu acho melhor sem microfone também, mano. Vamos sem mic. Também pra não passar, aí se ficar ruim. Não passar nada, né, velho? Passar nada. Mas é, rapaziada, vamos abrir a votação. Quem é o MC1 e quem é o MC2? O Bert é o número 1, o Sanches é o número 2. Tá valendo a votação aí, 30 segundos, hein? Vota mesmo. Zero certo! Quem terminou começa aí, mano. Sorta lá, DJ. Aí, família, vem na vibe. Levanta a mão, os manos, as crises, esquerdista, ladrão. Aí, mano.
mano. Você até falou de uns bagulho de rede. Agora eu te jogo na rima contra a parede. Eu já vou te falando, aqui sem caô. Você é rede social ou é conto do pescador? Porque você fala mentira, é dois ou é quatro. Mas eu sempre vou fazer na rima é artefato. Yeah, que a rima é artefato. Certo, certo. Na virada do beat cê falou de conto do pescador. Só que agora eu te mostro as minhas soluções. Você é o paneleiro da torre, não. Corre que lá vem o rapa. Ganhar de mim é só umas ilusões. E aí? É só umas ilusões. Agora eu te mato aqui nessas condições. Sabe por que minha rima cê natura? Chama o rapa, corre a mercadoria, tô tipo rapadura. Cê tá tipo rapadura fazendo split flow. Só que tipo rapadura, mano, você não atura. Isso aqui é um jogo, cê não passou de fase. Vou jogar o seu dadinho e você vai perder Zatura. Você é paneleiro da torre que cê falou. Agora essa fita você não explicou. Até porque, meu mano, eu me lembro. Pra americano racista, eu sou o 11 de setembro. Cê é o 11 de setembro, americano não é racista. Só que cê sabe que pra mim cê é dedo duro. Você não é o 11 de setembro, matando os menor do prédio. Você pra minha imigração, ou seja, o muro. Eu sou o muro de Berlim, então eu raptei. Agora essa fita, eu já te matei. Agora cê toma um pau pro menor Sanche. Você pula o muro mexicano, muro do Trump. Muro do Trump, cê sabe que aqui eu faço free. Cê falou até de muro de Berlim. Só que na sessão eu vou te explicar. Isso aqui é uma guerra sem Mike. É a guerra free, tá facinho de te quebrar. O Bert é o número 1, o Sanches é o número 2. Com vocês a votação aberta, 30 segundos, certo? Esse é o bagulho mais estranho de todos. Sei lá, é mó tensão, né? É mó brisa, né, mano? É mó cê diferente. Você sabe como é que você tá fazendo um bagulho se, tipo, geral tá... Sei lá. É um vlog, mano. Tá mó diferente, né? Novas, novas experiências. Yeah, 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 yeah! A galera pediu pra voltar o mic, então não tem que baixar um pouco o beat, né? Sanchinho 2x0. Barulho aí pro Bert quebrada! É nóis, família. E quantas pessoas estão online, galera? Mas vou com a minha mob pra outro estado. Cantei pra 5 na escola, o chuchu tá lotado. Menor pediu uma foto dentro do mercado. Cada sua derramada é um paco na conta.